pessoal, acabei de chegar e a chuva chegou comigo. Vou ter que achar um lugar para me esconder. Show, né? Baixo uma mangueirona aqui, ó. Deixa eu andar aqui que eu vou ter que proteger o equipamento. Com certeza eu vou ficar molhado, mas vai valer a pena. Vai começar mais um vidinho legal. A gente vai ver essa área centenária aqui. Beleza? Você que tá chegando agora aí, não se esquece, hein? Se inscreve, dá uma força pro canal, compartilha os vídeos, ativa o sininho, tá? E não esquece de postar nos comentários se vocês gostaram ou não. Eu vou tomar uma chuva aqui, depois a gente começa o vídeo. Fui! Depois de uma chuva nervosa, eu cheguei e a chuva chegou junto. Mas pensa num temporal. E minha moto tá ali atrás daquela mangueira. A gente vai ver esse local aqui, que é um local muito antigo. Um senhor com um caminhão parou na hora certa aqui. É um amante do detectorismo. E ficou parado aqui com a caminhonete e eu me escondi da chuva. Foi muito legal. E ele passou umas informações muito legais. Que aqui, ó. Isso aqui é um pé de jambo, tá, gente? Inclusive eu vou, ó. Vou caçar um jambo aqui daqui a pouco. E ele passou informação que nessa área aqui, época dos escravos, né? Tem a usina ali. Tinha umas casas. Bem nessa localidade aqui. Ele só não conseguiu falar o local certo. E eu vou... Olha o pé de manga ali. Tem um pé de manga lá, onde está a moto lá. E ele falou que tinha uma casa aqui que é da época dos escravos. Legal, né? Então a gente vai passar o aparelho aqui. Vamos ver se a gente acha alguma coisa. Ó, um sinalzinho bonito aqui, ó. Embaixo do pé de jambo. Vamos ver. A gente vai dar uma olhada aqui. Vamos ver se... Pessoal, o local é muito frequentado, tá? Então pode ser que seja sujeira recente. Como pode ser alguma coisa antiga? Vamos ver se a gente dá sorte. Tá fundo, hein? Pode ser alguma coisa metálica, tá? Vamos ver se eu consigo. Pedra. Tentar achar um caminho aqui. Vai demorar, tem pedra, tá bom? Resto de... Como tem uma casa antiga aqui, pode ser que a gente... Foi demolida, a gente acha alguma coisa relacionada. Aí, ó. O senhorzinho tava certo, hein? Olha o tamanho do tijolo. Já achei o sinal aqui. Uhul! Olha que legal. Deixa eu pegar minha pazinha. Um cravo usado muito em ferrovia. Olha aqui, da hora, que legal. Não esperava achar isso aqui. Imagina a idade disso. Sinalzinho 9 e 10 aqui. Nós
bastante raiz, então tem que tirar com cuidado. Não era. Pedacinho de alumínio. Vou mostrar para vocês, ó, eu vou parar de cavar, apesar que tá dando sinal 18 aqui, por causa das raízes. Não dá para estragar a raiz do pé de jambo. Então eu prefiro não procurar, tá? É de cada um. Eu não vou estragar as raízes. Então eu vou parar aqui e vou para outro local. Achei o sinal aqui, ó. Vamos ver o que que é. Voltou a chover, tá, gente? Deu um sinal bonito. Tá embaixo da raiz. E voltou a chover, hein? Achei. Nada importante. Um pedacinho de cano. Sinalzinho aqui, ó. Tá bem fundo, ó. Já deu mais de 30 centímetros. Eu gosto, hein? O fundo aqui lembra arenoso. Será que já teve algum rio aqui no passado? Olha que estranho. Interessante. E é um senhor buraco, hein? Quem sabe é uma coisa legal, tá bem fundo. E eu gostei que tem uma areia aqui. Então quer dizer, facilitou pra cavar. Começou a chover, pessoal. Não sei não se vai dar pra gente continuar essa caçada hoje, hein? Parece que eu achei. Não, ainda não. Vou desligar a câmera um pouco para proteger ela. Pessoal, como pode ver, tá chovendo. Olha, tampando a lente da câmera aqui. Eu vou dar uma parada aqui, tá? Tomar um banho aqui. Daqui a pouco eu mostro para vocês. A peça tá lá no fundo, a 60 centímetros. Eu acredito que é uma ferramenta, tá? Eu vou esperar a chuva passar para me ligar a câmera novamente, ok? Aguenta aí. A chuva deu uma trégua. Deixa eu mostrar aqui, ó. O lugar é sensacional. É uma peça metálica. Pode ser um encanamento antigo, pode ser várias coisas, viu? E tá bem profundo, tá? Vou mostrar pra vocês, ó. Olha o pinpointer, não tá lá embaixo, ó. Tá dando dois pinpointer e é muito grande, eu não vou conseguir tirar, tá bom, gente? Essa eu vou ficar devendo, ó. Mas é legal, ó. Dá pra ver que é uma peça bem grande, ó. Pra mim é um tubo, tá? Uma tubulação. Ó, buraquinho tapado. Não é porque nós tá num lugar... um lugar de mato que a gente tem que deixar o buraco aberto. Tampei e voltei a grama, ok? Tive que colocar a proteção aqui no aparelho.
Ele tava quente, né? Porque ele tava trabalhando e deu uma embaçada aqui, tá? Vamos ligar ele. Vamos ver se eu consigo ver alguma coisa aqui que, olha, tudo embaçado. Não consigo ver nada. Deixa eu puxar um pouquinho para ver. Bom, parou de chover, eu vou tirar. E vamos continuar. Sinal tem muito aqui, ó, como vocês podem ver, ó. Como o senhorzinho falou para mim, tinha uma obra aqui, né? Olha, é só sinal bonito, ó. E como vocês podem ver, tá bem fundo, ó. Isso é bom, tá? Pessoal, esse tipo de mato aqui não se anda sem perneira, tá bom? Ah, é um tronco. Eu mesmo, como vocês podem ver, ó, tô com uma botona aqui que vai até a canela para proteger. Então, sempre que vocês forem andar nesse tipo de mato aqui, não esquece, cara. Use uma perneira, use uma proteção, tá bom? A gente vai continuar olhando aqui, tentando achar a estrutura que o senhor falou para mim. Sinalzinho aqui, ó. A gente vai olhar aqui, tá? Vamos ver se tá próximo. 14:15. Tirei uma quantia aqui, mas não consegui, né? Vamos ver o que possa ser. Vamos ver o que é. A outra peça metálica. O que será que é, hein? Não é muito pequena, não. Eu jurava que era alumínio. Vamos ver se eu consigo tirar ela. Vou mostrar pra você. Ah. Seja o que for, já era. Mas vamos tirar. Já estamos aqui. Faz parte do hobby. Vamos tirar. A terra virou uma barreira. Acho que tirei. O que seria? Nem imagino o que seja. Parece que é uma escova. Vamos ver. Tem um buraco. Um rolamento. Um rolamento, né? Ou não? Olha que estranho. Imagino que seja isso aqui. Aqui parece que é um rolamento, ó. Você olhando por esse lado, parece um rolamento. E desse lado parece que é uma escova. E tem uma capa dura. Não sei o que é, não. Mas valeu. Show de bola. Vamos tapar o buraco e vamos pôr ali embaixo da árvore ali para no final a gente mostrar. Sinal 39:40. Sinal alto assim é muito bom, viu? Pode ser muitas coisas, mas pode ser também uma moeda. Quando vocês pegarem sinal acima de 30, pode ficar feliz. Pode ser alguma coisa legal. E voltando a chover, hein? Vamos ver se está próximo. Ah, ninguém merece, hein?
Não é moeda. Não é moeda. Uma tampa de alumínio. Com certeza é velha. Tá aí. Olha o tamanho. É de alumínio. Sinal 40, tá? Parece que é uma assadeira. Olha o trem passando. Show! Vai pra baixo da mangueira ali junto com o outro ali pra gente mostrar no final. Chovendo forte. E eu chupando manga. Será que tá ruim aqui? Será que eu tô bravo? Não tô, hein? O lugar é muito bom. Olha lá. Fica vindo chuva de novo. Vamos tomar chuva de novo. Enquanto a chuva não passa. E eu tô molhado mesmo, então vamos chupar uma manga. Como vocês podem ver, tá chovendo muito. Eu tô em sopa aqui embaixo das mangueiras aqui, ó, do pé de jambo. Já comi jambo, já comi manga. O celular, o aparelho tá tomando uma chuva nervosa aqui. Eu tô todo em sopo. Eu acredito que não vai dar para continuar o vídeo. Mas foi legal. Tô bastante em sopo, mas foi legal. Tô curtindo cada momento. Beleza, pessoal? Hoje não vai dar para mostrar nada. Porque eu só tomei chuva. Dá aquela força pro velhinho. Se inscreve, compartilha. Divulga nossos vídeos nas suas redes sociais. Hoje a chuva atrapalhou, mas detectorismo é isso mesmo, ó, igual a pescaria. Ó. Embaixo de chuva, em sopo, mas tá legal pra caramba. Beleza? Então, até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Fui. Adeus. E aí, qual foi a aventura hoje? Vamos. Ainda bem que eu não fui. Fazer o quê, né? Detectorismo.